Eu quando saí do campo, a bola foi para aqui. Uma para mandar a bola para mim. Depois da partida eu nunca mais a vi. Thank you.
pai, escondo aqui, eu ando aqui, lá para a bola. Vamos a passar a bola na mão. Tu és mesmo estúpido. Thank you.
já está aqui. Só esse falhou. Comigo acontece sempre isso. Há sempre um outro falha. Thank you.
Vamos lá, vamos lá.
agora.